iniciando nossa quarta-feira com uma aula bem divertida de hoje, que garante mais um dia de jogo. Então vamos lá, pega seu caderno, vamos contar quantos dias faltam para o Natal, quantos dias faltam para terminar o nosso ano. Então hoje é quarta-feira, dia 15, né? Vamos pintar lá que hoje é dia 15 de dezembro, na metade do nosso mês de dezembro, né? E vamos então contar quantos dias faltam para o Natal, que é do que dia mesmo que a gente pintou de verde, dia 25 de dezembro. Então vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 dias para o Natal. E para acabar o ano, que é no dia 31 que pintamos de amarelo. Vamos contar? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 dias para acabar o ano, né? Então hoje é dia 15 de dezembro, quarta-feira, metade da semana, né, crianças? Então, dia 15 são 5 unidades e uma dezena. Vamos ajudar a professora Tati, então, a representar com o material dourado o número 15. Quantas unidades, crianças? 5, 1, 2, 3, 4, 5 unidades. E quantas dezenas, crianças, eu tenho no número 15? Uma dezena, certo? Então, hoje é dia 15 de dezembro, quinta-feira. E eu quero convidar vocês agora para a gente fazer um jogo na nossa aula de matemática e geografia de hoje. Mais um dia de diversão garantida. E no nosso jogo de hoje, nós vamos precisar de 2 jogadores, 30 cartões com o número de 1 a 10. Esses cartões estão lá na, que vocês destacaram, né, da apostila que vocês estavam com vocês. Modo de jogar. Então, depois que vocês recortarem os 30 números, vocês vão embaralhar os cartões e distribuí-los igualmente entre os jogadores. Então, um para mim e um para você, né, distribuir igualmente. Cada jogador faz um monte com os seus cartões, deixando as faces com os números viradas para baixo. Os 2 jogadores desviram o cartão de cima de seu monte ao mesmo tempo e comparam os números dos cartões. Quem tiver o número maior fica com os 2 cartões, o próprio e o do seu adversário. Se houver empate, cada jogador desvira mais uma carta do seu monte e quem tirar o cartão com o número maior fica com as 4 cartas. Cada jogador vai separando os cartões que ganhou. O jogo termina quando acabarem os montes, o monte inicial, né? E o vencedor é quem conseguir ficar com o maior número de cartões. Vamos jogar então? Então, crianças, vocês vão dividir, né, as cartas depois que vocês recortarem. Entre os 2 jogadores, né? Você e seu adversário. Então, uma para cada um. Para mim, um para você. Um para mim, um para você. Para mim, para você. Para mim, para você. Para mim, um para você. Um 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 para mim, um para você. Para mim, para você. Para mim, para você. Para mim, para você. Então, cada um pega o seu monte, certo? Virado para baixo. Se quiser também pode pôr num papel durinho para não aparecer o número, para ficar mais divertido, tá, crianças? Eita, embolou tudo aqui. Um monte de vocês, adversário, então, do adversário e o meu. Então, cada um vai virar ao mesmo tempo. Virei. Qual número é maior? O da professora ou do meu amigo? Ah, e é do meu amigo. Então, as 2 cartas vão para ele. Vamos lá, vamos virar junto. 1, 2, 3 e virei. Opa! Virei. Quem tem a carta maior? Eu ou meu amigo? Ixi, o meu amigo. Ele leva as 2. 1, 2, 3 e... 1, 2, 3 e virei. Quem é maior? O número 1 ou o número 5? O número 1 é do meu adversário. E o número 5 é o meu. O número 5 é maior. Então, eu levo as 2. Certo? Assim, até acabar todas as cartas, tá, queridos? Ganha quem tiver mais cartas.
Gostaram do jogo, crianças? Eu aposto que vai ser bem divertido vocês jogarem com alguém na casa de vocês. Pra gente terminar nossa aula de hoje, convido vocês a ouvirem uma história com a professora Tati. A velhinha que comeu os símbolos de Natal. Prestem atenção. A velhinha que comeu os símbolos de Natal, de Maria Jesus Souza. Era uma vez uma velhinha, boa cozinheira, mas muito gulosinha. Bolachas, biscoitos, docinhos fazia, mas no final tudo isso comia. Um dia estava quase a chegar o Natal, ficou com vontade de comer algo especial. E olhem só o que ela fez, vejam lá que mal, comeu um pinheiro de Natal. Mas no dia seguinte não se sentiu mal e voltou a desejar algo especial. Olhem só o que ela fez, vejam lá que mal, comeu dois sinos de Natal. Mas no dia seguinte, não se sentiu mal e voltou a desejar algo especial. Olhem só o que ela fez, vejam lá que mal, comeu três coroas de Natal. Mas no dia seguinte, não se sentiu mal e voltou a desejar algo especial. Olhem só o que ela fez, vejam lá que mal, comeu quatro laços de Natal. Mas no dia seguinte, não se sentiu mal e voltou a desejar algo especial. E olhem só o que ela fez, vejam lá que mal, comeu cinco meias de Natal. Mas no dia seguinte, não se sentiu mal e voltou a desejar algo especial. Olhem só o que ela fez, vejam lá que mal, comeu seis estrelas de Natal. E quanto mais comia, mais lhe apetecia, até que chegou o marido que nada sabia. Querida, onde estão as coisas de Natal? Tenho que me preparar, já estamos perto, afinal. Ela queria responder, mas não conseguia. Quando abria a boca, só lhe saía: Feliz Natal! Feliz Natal! Com muito custo, ela disse: Comi um pinheiro, dois sinos, três coroas, quatro laços, cinco meias e seis estrelas. E o trenó, as renas, o saco e os presentes. O que foi feito deles? Não te preocupes, isso eu não comi, mas foi só porque gosto muito de ti. Fim. Feliz Natal! Então, crianças, se divirtam com o jogo de hoje. Não esqueça de postar uma foto sua lá no grupo da sua turma jogando o jogo dos números. Nos vemos amanhã para a nossa última aula de 2021.